Estamos de volta com Sorocanoise, www.sorocabaovivo.com.br. Se você tem banda, tá em casa, tá assistindo, tá no MSN, tá no chat, quer saber como eu faço pra tocar com esses malucos aí? É o seguinte, manda um e-mail para sorocanoise@hotmail.com, dizendo que você quer tocar, que você quer estar aqui domingo que vem, participando da plateia, e a gente vai responder logo em seguida, né não, Lisa? Opa! Pra você, e não venha com churumelas falando que você é uma bandinha de garagem, que você nunca tocou em lugar nenhum, porque aqui é aberto pra todo tipo de banda, não é, Ricardo? Não tem restrição, pode ser sonzinho mais leve, sonzinho punk, hardcore, hip hop, metal, rock. Demorou. E sonzeiro igual Zero Trauma, a porta tá aberta pra todo mundo. Com e vamos certeza. Vamos falar um pouquinho com a banda aqui, chega aí, cadê a Naná? E aí, tudo bom? Me diz uma coisa, o Zero Trauma já tem há quanto tempo a banda, quanto tempo de estrada? Fala um pouquinho da banda aí. Tá, a banda Zero Trauma tem 10 anos já de estrada. Esse ano de 2010 nós vamos comemorar 10 anos. Até que a gente vai fazer um show legal, né? Com CD novo também, pra estar comemorando os 10 anos da banda. Qual o nome do CD? Tem o nome já, o CD novo? Ainda não. Vocês já estão pensando em alguma coisa? Pro nome do CD? Faz de conta. Faz de conta. Legal. E por que do nome Zero Trauma? Eu tava lá ontem e tal, botei lá no... Essa é uma dúvida que eu também tinha. Pra galera. Que mais pergunta, né? Por que Zero Trauma? Tem uma lógica e tal? Então, de quem teve essa ideia do Zero Trauma? A princípio. Arson. Na verdade, o nome da banda começou como Speed Up, que é cuspir pra cima. Mas só que daí o primeiro show nosso foi tão lixo, que daí a gente pegou e teve que mudar o som. Caiu na testa, né? Caiu na testa, né, cara? A gente ficou com trauma do bagulho e daí ficou trauma. Pode crer, aí, legal. Aí já tinha uns 3 traumas na área, o mano ali botou o Zero Trauma, daí Carson. Gente, aí ficou realmente o Zero Trauma. Porque tem o Politrauma também, que são vários traumas, né? Aí, ó, e aí, Eduardo, tem pergunta pra banda Zero Trauma aí no chat, aí como que tá? Tem sim, tem uma pergunta que é pro Márcio. E perguntando como que foi a trajetória da banda desde o começo até hoje, pra você falar um pouquinho sobre como tudo começou. Então, a banda começou quando a gente era amigo, morava tudo na mesma vila. Daí, tipo, pra realçar o lance da amizade, todo mundo curtia o mesmo tipo de som. Não, tá aberto. A gente pegou e eu tinha um baixo lá de 2 cordas, tinha umas caixas de papelão lá e roubei uma caixa e uma guitarra da igreja e começou a me ensaiar. Inclusive, eu acho que através disso Deus viu essa fita nossa aí e falou: ó, vocês vão ser os perdedores o resto da vida. Então vai até hoje. E essa formação que vocês são hoje é a dessa época que você falou ou não? Isso, como sou eu, o Gilson, o Gordo. A Naná entrou quando? Você entrou desde o início ou não? Um ano e meio atrás que eu conheci ela. Daí, ai, que legal. E vamos rolar um pouquinho mais de Zero Trauma? Vamos lá. Qual que é o próximo som de vocês? Agora é Te Incomoda. Te Incomoda pra vocês o Sorocanoise. É nóis! Você me critica, porque lembra de mim. Se você está chorando, porque você te conhece. Porque ganha tudo. É porque se importa. Se você não quer me ver e ainda assim me olha, É porque se importa. Se você está chorando, é porque se tem medo. Se não sabe explicar, respeita o seu silêncio. Se você se isola, é porque ainda tem medo. Se o que eu canto é pra você, então você me entendeu. Se tudo que eu digo ainda te incomoda, é porque se importa. Se você não quer me ver e ainda assim me olha, é porque se importa. Se
Se você está me ouvindo, é porque ainda me escuta. Se você me critica, é porque lembra de mim. Se você está chorando, é porque sente culpa. Se você está arriscando, é porque tem atitude. Se tudo que eu digo tá te incomoda, é porque se importa, é porque se importa. Você não quer me ver e ainda se me olha, é porque se gosta, é porque você gosta. Sou sua solidão, sou eu que vou te levar. Fica na escuridão, só vai me alimentar. Te ver triste é tão bom, assim eu vou te sugar. Não adianta temer, já fez a sua escolha. Quem é que vai te ajudar? Eu sou a sua sombra. Quem é que vai te ajudar? Eu sou a sua sombra. Mostrar o seu sorriso não vai me deixar bem. Não adianta fugir sorrindo para o sol. Teu medo é tão grande, sorrindo não se esconde. Eu sinto o seu medo quando você se esconde. Quem é que vai te ajudar? Eu sou a sua sombra. Quem é que vai te ajudar? Eu sou a sua sombra. Vai! Sou sua solidão, sou eu que vou te levar. Sou sua solidão, sou eu que vou te levar. Quem é que vai te ajudar? Eu sou a sua sombra. Quem é que vai te ajudar? Eu sou a sua sombra.